Fala Delta, beleza? Demorou, mas chegou. Continuando aqui o Gears Judgment com a Sofia. Dessa vez o nosso desafio é a fumaça tóxica atrapalha a nossa visão. Então a gente pega duas granadas aqui no chão, abre o portão ali e a gente vai correr pro lado esquerdo, mas tem que ser correndo mesmo porque a gente vai chegar a tempo de um ninho aparecer. Então a gente vai tacar a granada já para eliminar o ninho de uma vez. Em seguida a gente volta ali, pega aquela Mushroom, mata o Grinder que tiver ali. No meu caso era um Grinder, mas pode ser que venham dois açougueiros, tá? Logo em seguida eu usei a Mushroom para aniquilar mais inimigos. Pode ver que tem um drone ali que é baixo, que ele vai um Grub, né? Que ele vai vir pro meu rumo. Eu vou largar o Mushroom, vou serrar ele. Na sequência eu terminei com usei a Mushroom, né? Acabei de usar todas as balas. Essa alavanca piscando do lado direito nosso aqui, ela ativa um choque, ela eletrocuta o chão ali daquela plataforma. Então, se você tiver a chance de usar ela e tiver alguns inimigos ali, você pode acabar matando alguns inimigos. Não nada assim que vá. Como é que eu posso dizer? Te ajudar muito, né? Mas questão de na hora certa, entendeu? Comigo ali, eu acho que eu acabei de matando um ou dois só, então não foi de grande ajuda. Então, todos os inimigos que foram aparecendo ali eu finalizei com o Mushroom. Depois que a gente matar o último inimigo, lá na frente vão começar a surgir mais inimigos. Então a gente desce a escadaria aqui à nossa direita. Espera um pouco aqui. Vão vir dois Grubs. No caso aqui eu matei só um, mas vão vir sempre dois, tá? É bom a gente matar aqui, porque lá na frente, se a gente for deixar pra matar lá na frente, a gente vai ter problema. Em seguida eu atravessei a passarela aqui e aniquilei dois Grinders que tinham ali com granada e com a nossa Lancer. Sempre se protegendo ali no cover, porque o dano é muito alto. Como tá na dificuldade insana ali, vacilou, já era. Eu matei os dois Grinders. Em seguida pularam dois Grubs ali pela janela. Matei os dois também. Depois que a gente elimina esses dois Grubs, ali, no, dali dentro vai surgir um ninho. Você pode ver que eu encostei ali e simplesmente taquei uma granada. Estilo Laika Boss ali. Eliminamos o ninho. Coisa delas, muito foda. E é isso aí. Um desafio bem rápido, bem fácil de conseguir as três estrelas. Não, não é complicado. Depois disso aqui a gente vai segue pro laboratório, onde a gente é apresentado, né, pro Jack. Na verdade ele não tem nome ainda, é apenas bot. Mas a gente vai saber quem vai escolher o nome dele, né? Quem vai escolher o nome Jack para ele, muito legal. E fica a dica aí dessa parte aí para vocês. Beleza? Falou, valeu e Delta out. Deve ser isto aqui. Não se mexe. Os fixadores ainda estão no lugar. Deve ter um botão por aqui. Tá brincando, né? Esse é o nosso sinalizador. Essas unidades são robustas, duráveis e podem se camuflar. Vai acabar gostando dele. Ele não se camufla? Não dentro da academia. Campos anti-camuflagem. Temos que protegê-lo até a saída. Bot, pode nos tirar daqui?